hoje aqui no nosso canto uma pessoa muito especial, que eu considero pra caramba, a vereadora Vi Cortez. Tudo bem? Tudo jóia, Lu. Prazer estar aqui com vocês. Prazer é todo nosso. Então a Vi, ela vai contar a história de vida, né? A sua história de vida, o pessoal tá conhecendo, né? E quem já te conhece também, né? Se informar mais sobre a sua pessoa. No que eu puder estar esclarecendo e ajudando as pessoas a entenderem melhor, eu estou aqui para isso. Inclusive vim bem clean, sem nada no rosto, sem brinco, bem natural, para as pessoas verem que não tem nada de muito extraordinário depois disso. É isso mesmo, é assim que eu sou. A Vi, ela tem uma história diferenciada, é casada, né, Vi? Sim. É casada, eu conheci a esposa dela, maravilhosa, muito de boa. E vocês vão conhecer. Então, agora vamos para a campanha do câncer, hoje com o Lucas Luca, e depois voltamos com a história da Vi Cortez. Fala aí, pessoal, aqui é o Lucas Luca, estamos aqui, eu e a Luciana, no Paulo, no Canto da Bahia, para super bem com vocês, com a pessoa da região do mar, e lembrar que é muito importante, no caso do câncer de mama, a própria atenção, o homem, o autoexame, e se toca. Grande beijo. Então, Denise Marata, consultora de imagem, maquiadora, líder do Corpo Lebel, e está aqui hoje para tentar ajudar na nossa produção, no meu make, vamos ver o que ela vai conseguir, porque modéstia à parte é difícil conseguir alguma coisa melhor, né? Sim, mas tudo bem, né? Ela vai tentar. Minha esposa me aguenta quase 24 horas por dia, minha companheira, minha amiga, meu tudo, meu amor, meu tudo, está aqui. Colorista, empresária legal também, e estamos aqui. Então, e ela vai fazer meu cabelo, que é de responsabilidade dela também, tá? Esse então, cabelo bonito que eu consigo. Né? Enquanto elas vão produzindo a Vi vai contando a história dela. Quantas pessoas têm aqui? Tudo bem. Vamos lá, que a gente vai Da pauta. Vi, vamos começar então com a sua história. Como começou tudo? Como nasceu a Vi história? Eu acho que a Vitória nasceu em 6 de fevereiro de 76, quando eu nasci. Quando você nasceu? Já veio comigo. É algo que eu fugi por muito tempo, não posso negar, fugi. Tinha muito preconceito da minha parte. E também é algo que eu sei. E hoje eu passo pelas dificuldades do preconceito, que você sabe que tudo que é diferente sofre preconceito, tudo que é diferente, você tem que quebrar barreiras, você tem que... É novo, né? Você tem que mostrar para as pessoas que apesar de diferente, você pode ser melhor que muita gente igual, né? Sim, eu conheci você, Davi Cortez, que vem de uma família tradicional do Piracaré, né? Muito conhecido. Sim. Você trabalhava na farmácia, né? Exatamente, inclusive me formei em farmácia bioquímica em 2003. Trabalhei por mais de 20 anos com farmácia. E eu lembro que você era uma pessoa muito fechada, né? Apesar de trabalhar com pessoas, mas você era mais calado, né? Ficou calado. Ah, sim, sem dúvida. É essa, digamos assim, espontaneidade, essa alegria que eu tenho hoje, eu não tinha, nunca. Eu notei que você mudou bastante depois que veio a Vitória. Ah, não, sem dúvida, porque eu me sinto melhor comigo, eu me sinto mais à vontade comigo nesse aspecto. E na verdade é algo que eu sempre fugi e uma hora, por vários motivos, eu tive que assumir essa condição. A Dri, minha companheira, está comigo aguentando a barra, porque é muita barra para ela. Que é uma mulher hétero, tá? É bom frisar isso. E ela só está comigo até hoje, porque entre a gente há amor, há cumplicidade, há tudo. E ela me conheceu ainda como uma figura masculina, sabe? Então, é isso que eu ia perguntar. É isso... Quando você conheceu ela, você estava como uma figura masculina. Sim. E aí, vocês
Como foi essa mudança, né? Essa mudança? Pra ela também, né? Muito traumática, extremamente traumática pra ela. Não tenho dúvida disso. E até hoje há sofrimento, até hoje há muita coisa ainda a ser superada em torno disso. Não tenho dúvida. Eu sei como que é o preconceito, porque acabei sofrendo também, apesar de... do câncer, né? Eram bastante pessoas da minha volta, de repente acabei. É que eu, assim, eu peguei muito na alegria, mas você acaba vendo realmente quem são seus verdadeiros amigos, as pessoas que realmente te aceitam, né? Ah, sem dúvida. Isso você consegue contar da sua mão aqui? Nos dedos de uma mão. E ainda às vezes sobra dedo, viu? É verdade. E o casamento, então, para ficar bem explicado para as pessoas que sempre perguntam sobre o casamento, né, o seu casamento com a Adri. Vocês se casaram. Nós casamos. Um relacionamento normal. Normal, um relacionamento igual a qualquer pessoa que se casa tem. A única diferença é que você gosta. A única diferença é que eu me comporto como mulher, eu, na verdade eu me sinto e sou mulher. Porém, mesmo no relacionamento entre duas mulheres, a gente sabe que existe várias outras coisas. Eu digo, quando eu digo outras coisas, eu vou falar explicitamente. Sim. Entre duas mulheres tem muito sexo-toque no meio, tem muita coisa artificial. Sim. Eu tenho natural, então é artificial. Exatamente, é por esse lado. Eu tive muitas pessoas perguntando sobre isso também. E você é vereadora, né? Sim. Como é a aceitação? Graças a Deus, dentro da Câmara, devido ao meu caráter, devido ao conhecimento que as pessoas têm da minha pessoa, que tudo fica um pouco mais fácil, não fica fácil não, mas fica, digamos, um pouco menos difícil em razão disso. Então, independente da religião dos meus pais, dos conceitos religiosos, dos conceitos morais e tradicionais deles, me aceitam bem, me tratam bem e é uma convivência bastante tranquila lá dentro, sabe? Que bom, né? E a família? A família já é um pouco mais complicada, né? Porque é difícil uma pessoa que foge uma vida inteira de certo da situação, com quase 40 chegar nisso, né? Sim. Então, é algo que precisa ser bastante trabalhado, as pessoas precisam se acostumar. E eu sei que para se acostumar é demorado, sabe? Porque a memória nossa, ela é muito fotográfica. Tem coisas que fecharam, tem estabelecimentos que fecharam na cidade há mais de 20 anos. E as pessoas ainda chamam aquele local pelo nome de 20 anos atrás. É verdade. Então é complicado nesse aspecto. E... tipo, no aspecto maternal, vai? A minha mãe sempre soube que eu tive, que eu era o que eu estou mostrando ser aqui. Só que sempre procurou também me ajudar nessa minha fuga, tá? De todas as maneiras possíveis e imagináveis, ela... É mesmo, aí envolve todo o preconceito, né? Sim, mas para uma mãe é muito difícil também, assim como que para uma esposa que tem... Assim como que para uma esposa que se casa com um marido e de repente ganha uma mulher, é complicado, é extremamente complicado. E socialmente falando, ela sofre mais que eu, porque eu sou isso aqui, me assumi minha transgeneralidade, minha transexualidade. É isso que eu gostaria que você explicasse também, porque as pessoas têm uma linha de... eles não sabem o que é gay, o que é transformista, o que é... Então, explica para as pessoas de casa o que seria. Eu tenho muita amizade com gays. Então, gays são homens que gostam gays, de homens. Exatamente. Né? O gay é isso, é um homem que gosta de se relacionar com homens. Isso é gay, independente de ser um gay afeminado ou de ser um gay, que tem muitos gays que você não fala que ele é gay, se for levar em consideração... É, a maioria dos meus amigos mesmo... Em consideração esse ponto. Homens, que gostam de homens, mas são homens, se bem masculinos. Exatamente, né? Exatamente. Então, o que é gay? É um homem que gosta de outro homem. Isso é gay. Sim. Travesti. Já muda um pouquinho esse conceito, porque independente de
E travesti, diga-se de passagem, não precisa ser homem, tá? Pode ser mulher também que se traveste de homem. Se uma mulher coloca um terno, um cabelinho curto e fica com uma aparência masculina e com vestes masculinas, está se travestindo. Travesti é aquela pessoa que se traveste, que usa as vestes do gênero contrário. Isso é travesti. Independente da sexualidade. Tá? O travesti pode ser hétero, pode ser bi, pode ser homo e pode ser também assexuado. Hoje tem muitas pessoas que são assexuadas. Existe. E a transformista também. A transformista, de modo geral, é um gay que assume publicamente, socialmente, que é gay e gosta de eventualmente se transformar, gosta de se montar, que é o caso das drag queens também, são transformistas. E normalmente o transformista já faz isso com o trabalho. É, por falar nisso, tem uma que eu me inspirei nela, a Aisha Pink, da Bahia. Eu gostaria de mandar um beijão. Quando eu estive, estava sem cabelo, então eu falei, quer saber uma coisa? Se ele, que é um homem, vira uma mulher linda, por que eu não posso? Aí então ele começou a usar as perucas, as maquiagens, então eu usei isso. Eu usei ela como uma referência para mim, né? Sim. Então eu acho legal isso. E daí, fechando? Sim. A pessoa trans, o que, que a pessoa trans é? É uma pessoa que nasce com um determinado sexo biológico, que seria... porque fala trans? Porque existe cis. O biológico é o cis. E trans é da transformação, da transgeneralidade, que a pessoa não aceita que tem uma mente, tem um pensamento, tem as características, tem tudo do sexo oposto. Só que nasce no corpo que não é do seu, que não gostaria, nasce no corpo, digamos, errado. E aí, das duas, uma. Ou a pessoa, como eu fiz muito tempo, foge, se fecha e vive em função da sociedade, do conservadorismo. Até gerando uma depressão, né? Pode gerar depressão, pode gerar várias outras doenças, hipertensão, muita coisa, e levar até o suicídio, porque muitas pessoas que não têm, digamos, a coragem que eu tive, elas correm até, muitas vezes, para não assumir e suicidar. Sim. E acontece, não é raro, não. De pessoas fazerem isso, né? Exatamente. Com medo mesmo, eu acho, que de se assumir. Mas não, independente, eu não acho. Não vamos que falar que é algo fácil. Não é fácil. Você perde contatos, eu não digo amigos, porque amigos são amigos, né? Mas você perde contatos. Sim. Porque as pessoas muitas se afastam de você, deixam de convidar você para certas ocasiões, mas as pessoas não eram suas amigas. Eram pessoas que estavam ali, mas... Que estavam ali, né? No determinado momento, no máximo colegas. Eu acho que as pessoas que realmente amam a gente, seus amigos, seus parentes, quem for, ama do jeito que a gente é, né? Na verdade, um pouco na maquiagem, eu adoro maquiagem. Na verdade, quem gosta de você não gosta da sua imagem, do seu sexo, do seu gênero, gosta da sua essência, gosta do seu caráter, gosta do que sabe que você é por dentro. Isso aí, em determinadas pessoas, nunca muda. Eu posso ter mudado tudo, mas o meu caráter é o mesmo. É a mesma pessoa. Que conversa comigo e fala, nossa, é a mesma pessoa que eu conheci com 14, 15 anos, assim, na conversa, no pensamento, tudo. O que mudou foi a imagem, foi só a postura. Só isso. E agora, professor, além de vereador, você está também no salão. Sim, o salão, na verdade. A gente pegou pegamos na época uma sala para a gente trabalhar lá, eu fazendo piercing, tatuagem, que eu faço há mais de 20 anos. E ela faria naquela sala fotodepilação. Só que passado algum tempo a gente acabou adquirindo todo o salão e hoje em dia a gente trabalha com tudo. E diga-se de passagem, meu primeiro curso com cabelo foi em 99, tá? Isso não é nenhuma aventura ou nenhuma novidade, eu sempre gostei disso. Só que eu nunca esperava trabalhar profissionalmente com isso. E hoje em dia vocês estão bem, né? Graças a Deus, fazendo o que gostam, né? Graças a Deus. E olha, vocês vão conferir a
de maquiagem, a transformação total da pele. Então, vamos para os nossos comentários. Ai, que lindo! Tá vendo, Lu? Esposa, amiga, cabeleireira, hairstylist. As duas tudo. Lindas. Que bom, né? E depois vocês vão conferir as fotos, né? Das duas. Mas aí depois vocês aproveitam, ó, você vê como é lindinho disso. Sim. Pra... realizados, muita coisa um pouco até utópica, algumas coisas, mas eu estou lutando aqui em Maré como distrito industrial, por mais empregos para a cidade, por mais renda para a cidade. Aqui nós tenhamos um parque aquático no campo municipal. Legal. E dentre várias outras coisas, estou lutando muito o meio ambiente também, parques, pomares públicos, bosques. Uma cidade mais arborizada, mais florida, que aqui a Maré já foi considerada uma cidade de jardim, né? Hoje em dia. Sim. Nós temos. No que foi, o meio ambiente nosso está muito degradado, né? Sim. Então eu luto nesse sentido. E preciso falar também no sentido das pessoas excluídas, que não são só no caso por gênero ou por sexualidade, mas tem muito também de pessoas deficientes, tem vários fatores que levam as pessoas à exclusão, até a doença, né? Que sim, você citou. Eu tive uma séria dificuldade no ano passado com a colostomia, então. Porque ia em restaurantes, bares, e geralmente quem usa colostomia tem que ter uma pia sempre que vai ao banheiro. Sim. Geralmente você não encontra, então você tem que fazer um kit, né? Fazer um kit para poder fazer a higienização, para fazer. Então, ela tem que pensar assim, nesse lado. Né? E muitas vezes as pessoas se deparam principalmente, não exclusivamente, tá? Mas principalmente com travestis, fazendo ofensas à sociedade de uma forma geral. Mas isso não é reflexo, talvez, só de uma falta de oportunidade, porque tem muito disso. Normalmente começa na família. Sim. A mãe não aceita, o pai não aceita, a pessoa vai para a rua. Vem para a rua, a sociedade também não aceita, não consegue emprego. E aí começa a picar a casa de um parente, casa de um amigo, acaba caindo nas drogas e acaba virando realmente um problema para a sociedade. Mas não que era, virou um problema por quê? Porque a sociedade não acolheu, não deu oportunidade. Então, a falta de oportunidade leva a isso. E aí a maneira que a pessoa tem de se defender
já é chegar com agressividade, a pessoa chega causando, a pessoa realmente se torna muitas vezes um problema, mas não é que ela seja, ela poderia não ter sido, mas se tornou porque a sociedade acabou levando a isso. Então a gente precisa então, a pensar muito. A mensagem que você deixa é essa. A mensagem, sem dúvida, a sociedade precisa ser inclusiva. Se a gente não tiver uma sociedade inclusiva, nada vai melhorar, as coisas vão continuar como estão ou piores. Então as pessoas têm que ter essa consciência e depois é prejuízo para a própria sociedade de forma geral. Quem entrou nas drogas vai levar muito dinheiro para tratamento, para manutenção. Nós vamos ter uma entrevista com muitas pessoas acabam também adquirindo doenças, acabam que custa caro o sistema de saúde também. Então, são vários fatores negativos que uma sociedade inclusiva não levaria a isso. Não teríamos isso se tivéssemos uma sociedade um pouco mais aberta, um pouco melhor. E quero dizer que eu não sou contra a família tradicional brasileira, tá? Eu adoro a família tradicional brasileira, venho de uma. Mas, hoje em dia, eu adoro mais ainda as famílias racionais do Brasil, que são aquelas famílias que pensam e que querem ser felizes e que as outras também sejam, que não tem um modelo ideal de família. Todo mundo merece ser feliz, desde que mantenha o respeito, a postura, tenha caráter. Mas é muito importante isso. Então essa é a mensagem da Vitória. Gostaria já de agradecer a Denise, mais uma vez, a Denise, por estar também, né, com você. Ah, sim, é a pessoa que mais acompanha, né? Que mais acompanha, a pessoa que mais sofre todo esse reflexo é ela, porque dentro da família muitas pessoas podem até sofrer também. Mas então, 24 horas comigo, ela está. Sim, e o importante, o importante é o caráter da pessoa, não é o físico. Eu sempre falo isso, o físico um dia vai cair, tudo vai. Eu perdi tudo, sobrancelha, perdi cabelo, perdi tudo. Tudo passa, a vida é muito rápida. O importante é ser feliz. Sem dúvida. E eu gostaria de agradecer por estar passando essa entrevista, que pra gente eu é que uma satisfação imensa. A oportunidade, sei que essa entrevista vai ao ar em muitos lugares, vai andar pelo Brasil inteiro e talvez até fora dele. Sim, é bom a gente deixar sempre uma imagem positiva, uma mensagem positiva. E ser diferente é normal, e o que vale é o respeito, é o caráter, é a integridade. É a pessoa de bem, a pessoa do bem é o que vale. O resto, a vida passa, tudo passa, e enquanto os cães ladram, o moleque passa, né? É isso aí. Então eu vou te dar um abraço, minha amiga, e felicidade, e parabéns mesmo, parabéns pela sua atitude, parabéns pela sua pessoa, pela sua pessoa especial, conheço a família, então parabéns a você, a sua esposa, e que vocês sejam muito felizes, e se Deus atender, para fazer o tempo. Deus abençoe, guarde de você, da sua saúde, e que tudo caminho. Assim seja. Então, até o próximo programa. Meu bem. Mesmo. TV Estilo News, ó, pessoal que tá ligado aí na TV. Grande abraço. Alô galera, eu sou Felipe Araújo, eu tô passando aqui pra mandar os parabéns pela inauguração da TV Estilo News em Avaré. Muito sucesso galera, tamo junto!